Olá, tudo bem? Se você é pastor, dirigente de igreja, dirigente de uma congregação, preste atenção porque eu tenho um alerta, um recado muito importante para você. Gente, olha só o que está acontecendo em várias cidades do Brasil. É claro que toda a igreja deve ter assim, tudo certinho. Por exemplo, um extintor de incêndio, uma saída de emergência. Tudo isso uma igreja precisa ter. Mas sabe o que está acontecendo? Um golpe. Um golpe. Em algumas igrejas de amigos meus, Brasil afora, já aconteceu isso. O camarada chega, gravatinha, arrumadinha, caneta no bolso, às vezes um terno, uma pasta na mão, e te diz o seguinte: nós tivemos uma denúncia a respeito da altura do som. Precisamos fazer uma verificação aqui na igreja. E o pastor, às vezes simples, vai lá e atende ele. E então ele começa a arrumar defeitos. Não tem isso, não tem aquilo, falta isso, falta aquilo. Eu preciso lhe aplicar uma multa. E ali com notas falsas, crachá falso de prefeitura ou de algum órgão, ele faz um jeitinho que o pastor acaba pagando alguma coisa para ele. Ele deixa ali uma espécie de nota, uma espécie de recibo que não serve para nada. Ele mandou fazer. Tá lá o nome da prefeitura ou o nome do órgão regulador, mas não tem nada sério. Aquilo é falso. Amigo pastor, preste atenção. Fiscal da prefeitura, domingo à noite, se liga, meu amigo.